The Legend of Zelda Tears of the Kingdom já está entre nós, e o que mais nos chamou a atenção nos últimos trailers já lançados foi a imponência ameaçadora do vilão Ganondorf. Pensando nisso, no vídeo de hoje então, vou te apresentar a história completa do Rei dos Gerudos e toda a sua timeline nos jogos da franquia Zelda. Tudo isso antes de embarcarmos para salvar Hyrule em The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Bora lá! Conhecido como Grande Rei do Mal ou Lorde das Trevas, Ganondorf é o antagonista principal da maioria dos jogos da série The Legend of Zelda. Ganondorf nasceu como um membro dos Gerudos, como o único membro masculino a nascer em 100 anos, o que fez com que ele se transformasse no Rei dos Gerudos. Dotado de uma poderosa magia, Ganondorf muitas vezes procura a onipotente Triforce para realizar seu desejo de conquistar o mundo inteiro. Ele frequentemente empunha a Triforce do poder e tenta golpes contra a família real de Hyrule para tomar o trono hyruliano pela força. A Triforce do poder que Ganondorf muitas vezes possui concede a ele semi-imortalidade. As únicas armas que podem realmente derrotá-lo são a própria Triforce, a Master Sword, as Flechas de Prata, a Espada Quadrupla e as Flechas de Luz. Além de conceder poder a ele, a Triforce do Poder permite que Ganondorf possa se transformar em sua forma animal mais poderosa, Ganon, semelhante a um porco ou um suíno. Durante os eventos do final de The Legend of Zelda Ocarina of Time, a linha do tempo da série The Legend of Zelda é dividida em três linhas do tempo separadas. Assim, o Ganondorf de Ocarina of Time possui três encarnações futuras diferentes, cada uma eventualmente encontrando seu fim nas mãos de diferentes Links, deixando futuros incertos para cada Ganondorf. Além do personagem de Ocarina of Time e suas três versões futuristas paralelas, Ganondorf, ou sua forma monstruosa Ganon, aparecem várias vezes ao longo da série. Não está confirmado se qualquer uma dessas encarnações estão conectadas ao seu anterior, e Ganondorf em The Legend of Zelda Four Swords Adventure recebe uma história de fundo diferente, dando a ideia de que pode haver múltiplos Ganondorfs, assim como muitos outros personagens da série Legend of Zelda, que tem múltiplas encarnações. Isso foi mais tarde confirmado no livro Hyrule History. Agora, e sobre a personalidade do vilão, galera? Ganondorf é normalmente retratado como a encarnação do puro mal, da ganância e do poder. Ele é cruel, frio e calculista. Ele também possui um ego muito alto, acreditando que só ele é digno de governar o reino e mostrando um sentido arrogante de direito. Um dos traços mais marcantes de Ganondorf é seu desejo insaciável de poder. Muitas de suas ações são movidas por sua fome sem fim de aumentar o seu domínio sobre o mundo. Em Ocarina of Time, mesmo depois de ter assumido o controle de Hyrule e possuir a Triforce do Poder, Ganondorf ainda estava insatisfeito e continuava a procurar pelas outras partes da Triforce, também mostrando que Ganon não possui uma quantidade equilibrada de coragem, sabedoria e poder, como evidenciado quando a Triforce se divide em três pedaços, quando ele tentou controlá-la. Apesar de suas qualidades negativas, foi sugerido que o Ganondorf, originalmente visto em Ocarina of Time, procurou conquistar Hyrule para tornar a vida melhor para o seu povo, os Gerudos, já que eles viviam uma vida cheia de sofrimento por viverem no deserto. No entanto, em Ocarina of Time, quando ele consegue conquistar o reino de Hyrule, ele nunca tenta ajudá-los, o que sugere que seu desejo de conquistar Hyrule nasceu da inveja em vez de um desejo de ajudar os Gerudos. Mas a Princesa Zelda sugere que a razão pela qual ele foi derrotado foi devido à sua incapacidade de controlar adequadamente a Triforce do Poder, o que sugere que ele pode ter corrompido por sua influência.
Assim como a de Link, a personalidade de Ganondorf passa por mudanças sutis ao longo dos jogos. Em Ocarina of Time, ele é rabugento e sarcástico, chamando Link de criança, mesmo quando ele se torna um adulto, chamando as armas de Link de brinquedos, dizendo a ele, eu gosto de você, garoto, antes de atacá-lo com magia. Vamos falar agora, galera, sobre seus poderes e habilidades. Ganondorf é um dos personagens mais poderosos da série, principalmente devido à sua posse frequente da Triforce do Poder. Mesmo sem ela, seus poderes mágicos ainda são extremamente poderosos. Em Ocarina of Time, ele possui algumas habilidades mágicas antes de obter a Triforce, demonstradas quando ele acerta Link com a magia negra e infesta a Grande Árvore Deku. Depois de adquirir a Triforce do Poder, ele também foi capaz de criar inúmeros monstros, quebrar o selo do Poço de Kakariko, libertando o Bongo Bongo, ressuscitar o temível dragão Volvagia, congelar vários Zoras em gelo vermelho, voar, aprisionar e enviar para longe a Princesa Zelda, abrir um portal para outra dimensão e conquistar Hyrule. Ganondorf também tem o poder de se transformar em um demônio javali, conhecido como Ganon, bem como criar uma cópia de si mesmo chamado Ganon Fantasma. Também é sugerido que ele ganhou a imortalidade ao possuir a Triforce do Poder. Ele também era habilidoso em tocar órgão, como evidenciado por sua forma de tocar uma canção para atrair Link até o topo de seu castelo. Em The Wind Waker, Ganondorf mostrou seu poder o suficiente para aguentar um ataque de Valu e sobreviver após seu poder máximo ter derrotado para ele. Além disso, mesmo sem o seu poder máximo, o ajudando quando ele foi selado dentro da espada mestra, ele ainda demonstrou ser capaz de gerar uma noite infinita e uma barreira em torno do castelo de Hyrule. Em Twilight Prince, o poder de Ganondorf é aumentado quando ele tira forças do ódio do povo de Twi'li, os quais foram banidos. Também fica subentendido que ele empunha a Triforce do Poder e pode ter ganho algumas habilidades por causa de sua conexão com Zant. Ganondorf pode sobreviver a ataques que matariam outros seres, como sua execução nas mãos dos sábios antes dos acontecimentos de Twilight Prince, e sua derrota no final de alguns jogos nos quais ele não é realmente morto. Os limites exatos de seus poderes são desconhecidos. Ele também é muito habilidoso com espadas, como mostrado em The Wind Waker e Twilight Prince. Tanto Ocarina of Time como Twilight Prince sugerem fortemente que ele sobreviveu a esses ataques letais graças à Triforce do Poder. E agora, para concluir, galera, vamos falar sobre a timeline das aparições do vilão na franquia. Começando por The Legend of Zelda: A Link to the Past. Nesse game, Ganondorf é mencionado na história de fundo do jogo e por uma das sete donzelas. Ele foi descrito como um rei dos ladrões que conseguiu entrar no reino sagrado e obteve a Triforce. O poder da Triforce o transformou em uma besta, e a partir desse ponto em diante, ele se tornou conhecido como Ganon. The Legend of Zelda: Ocarina of Time. Ganondorf é o principal antagonista, um maligno místico Gerudo buscando a onipotente Triforce. Ganondorf tenta obter as pedras espirituais da floresta, fogo e água, que servem como chave para o reino sagrado, onde a Triforce descansa. Usando seus poderes mágicos e hordas de criaturas malignas, Ganondorf tenta tomar o controle sobre as pedras espirituais dos líderes das raças Kokiri, Goron e Zora. Em The Legend of Zelda: The Wind Waker, Ganondorf é o antagonista principal do jogo. Há muito tempo antes dos acontecimentos do jogo, Ganondorf de alguma forma conseguiu novamente quebrar o selo colocado sobre ele e tentou estabelecer o domínio sobre a terra de Hyrule. Para isso, ele procura recuperar as duas outras peças da Triforce e deseja para a Triforce que Hyrule fosse dada a ele. Para encontrar a descendente da Princesa Zelda, que detinha a Triforce da Sabedoria, ele enviou o seu servo leal, o rei Elmorok, para sequestrar todas as jovens garotas de orelhas pontudas que viviam nas ilhas do Grande Mar.
Em The Legend of Zelda Four Sword Adventure, Ganondorf é eventualmente revelado como sendo o antagonista principal. Quando Link chega à Floresta das Trevas, os Dekus se tornaram seus seguidores. Quando Link chega ao Deserto da Incerteza, ele descobre mais sobre Ganondorf. Os Gerudos contam a Link que, como o único homem nascido para a tribo a cada 100 anos, Ganondorf era para ser o guardião dos Gerudos e do deserto. No entanto, seu coração ficou corrompido a cada ano que se passava, e ele tornou-se obcecado com a obtenção de poder a qualquer custo. Os Gerudos agora o baniram porque ele desobedeceu suas leis e fugiu para a Pirâmide Pirâmide. Lá ele tomou o tridente e foi transformado em Ganon por sua magia negra. Em The Legend of Zelda Twilight Princess, Ganondorf é eventualmente revelado como sendo o antagonista principal. É fortemente sugerido que ele detém a Triforce do Poder. Como punição por seus crimes, ele iria ser executado pelos antigos sábios do Espelho do Crepúsculo no Patíbulo do Deserto. O Sábio da Água tenta realizar a execução, apunhalando Ganondorf com a Lâmina dos Sábios, deixando uma ferida aberta brilhante em seu peito. No entanto, Ganondorf permaneceu vivo, provavelmente através da combinação da Triforce do Poder e da Angústia e Ódio dos Twi'lis, sangrando através do vazio do Reino do Crepúsculo. Em The Legend of Zelda Skyward Sword, Ganondorf não aparece em Skyward Sword, mas Eiji Aonuma, o produtor do jogo, declarou que o jogo toca no assunto do porquê ele está presente em Ocarina of Time. Após Link derrotar Demise, o qual avisa que irá se erguer novamente e coloca uma maldição sobre as linhagens de Link e Zelda, em que o seu ódio iria renascer e atacar seus descendentes em um ciclo interminável. Especialmente em função da declaração de Aonuma, isso provavelmente significa que Ganondorf, e por extensão Ganon, é a personalização do ódio de Demise. Isto é ainda mais evidente pelo fato de que a forma que Demise toma quando é encontrado por Link possui uma semelhança impressionante com o próprio Ganondorf. E por fim, The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. E agora, no novo título da série The Legend of Zelda, Ganondorf retorna em todo seu esplendor, mais furioso do que nunca, para novamente tentar conquistar o reino de Hyrule. E essa foi uma breve história sobre o vilão Ganondorf e suas aparições na franquia The Legend of Zelda. Toda essa história você poderá acompanhar com maior detalhamento no site Fandom, que vou deixar aqui nas descrições do vídeo para vocês acessarem. Foi de lá que tiramos todas as referências para montarmos a história completa do vilão, aqui nesse vídeo. Agora diz pra mim, qual a melhor versão de Ganondorf que vocês já enfrentaram? Deixa aqui nos comentários que eu quero conhecer sua resposta. E não se esqueça de curtir esse vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para o próximo Minuto Divertido Games. Tchau, pessoal! Here. It's something only I can do.